Cobertura da Zero Grau. Apoio Brunelli. Bolsas e acessórios em couro. Atenção com cada detalhe. Conceitos. Churrasqueiras giratórias sob medida, onde preço e qualidade conquistam e satisfazem. Seguindo nossa cobertura da Zero Grau, direto do Serra Parque aqui em Gramado, visitamos agora o stand da Crisalias, empresa da cidade de Três Coroas, para conversar com seu gerente comercial, o Jefferson Rosa, para saber dele, expectativa, mais uma feira começando, será a oportunidade de mudarmos o cenário que estamos vivendo no Brasil hoje? É, uma boa oportunidade, né? A gente, na verdade, vem de uma estação positiva, que foi o verão. Claro que a gente mais ou menos já projetando esse movimento do mercado agora, a gente vem num movimento de um ano já mudando produto, reposicionando a marca, reestruturando a fábrica, né? Então hoje a gente está com um produto de mais diferenciado, onde a gente trabalha um pouco mais de moda nosso sapato, onde a gente está trabalhando uma ideia de um produto de valor agregado percebido. Então, esse novo posicionamento da marca, do produto, fez com que a gente tivesse um bom semestre. A gente teve um verão muito bom. Graças a Deus as vendas aconteceram, a resposta de loja também foi positiva. E aí isso nos credencia a entrar no inverno de uma forma um pouco mais otimista, né? Porque a gente sabe que tudo é uma sequência, né? Na loja é uma sequência da outra temporada. Então, como essa temporada está funcionando bem, a gente tem uma expectativa boa em relação ao que vai ser o inverno. E a feira aqui de Gramado, para a gente, ela serve como é o start de uma nova temporada, né? Então a gente está apresentando aqui o preview do inverno. A coleção está super bacana, a gente está com bastante coisas atualizadas, bastante tendências que a gente viu lá fora e tentou replicar para cá. E a gente está sentindo já que a resposta está bem positiva, né? Tanto com a equipe de representantes, que na verdade a primeira compra quem faz é ele, né? São eles, então tivemos uma reunião ontem com todos eles, foi muito positivo. E agora a gente está começando a ter o respaldo aqui dos clientes, né? A localização da feira para o Vale do Paranhana, para a nossa região aqui, é bem positiva. Ah, extremamente positiva, né? Hoje o lojista, a nível Brasil, seja no Nordeste, aqui no Rio Grande do Sul, ele já incorporou essa feira no seu calendário, né? Essa feira e a feira do meio do ano aqui e as feiras de São Paulo, para eles, são primordiais, né? Essa feira é extremamente importante para o lojista e para a indústria. Muito bem. Desejamos sucesso aí nessa feira e bons negócios. Muito obrigado a todos nós. Obrigado. Esse Jefferson Rosa, o gerente comercial da Crisalias, conversando conosco nessa cobertura da Zero Grau.